Aí, moçada, saiu um pirainha aí, ó. Tá chovendo, mas tempo pelejando aqui. Bora pescar. É, moçada, hoje tinha planejado aí de pegar umas treirinhas. O tempo não amanheceu muito bom não, um chuvisquinho, mas a gente tá precisando de chuva, né? Isso aí, tá fresquinho. Mas nós tá aqui, vamos ver se nós pega umas traíras aqui hoje. É isso aí, acompanha nós aí. Ele acabou de bater ali, moçada. Vamos pelejar aqui. É, moçada, tá ruim de pegar peixe, mas eu fiz uma armadilha ali, ó. Vou pegar ao menos uns alevininhos, uns fiotinhos e levar pra criar. Depois eu mostro pra vocês. Tô aqui tentando pegar as traíras, mas tá difícil. Teve uma ação no sapito, bateu uma vez nele. Agora eu pus um frogzinho. Vamos ver, se não der, nós vai trocando a isca. Aí, ó, não pega de um jeito, vai do outro, ó. É isso aí, moçada, ó. Finalizando a pescaria aqui. Hoje não foi um dia muito produtivo, não. Tentei pegar umas traíras aí, mas bateu só uma vez. Peguei, foi uma piranha. Mas é assim mesmo. Nem todo dia tá bom, né? Mas é bom que dá um passeio, dá uma volta, distrai. É isso aí. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e até o próximo vídeo.